Amen. Amen. <coughs> when we were looking at these two groups in Daniel eleven, verse forty one. Quando nós olhamos para estes dois grupos em Daniel 11, 41 And we from 18, 4, e estabelecemos de Apocalipse 18, verso 4 that the people who escape que as pessoas que escapam são as pessoas de Deus que saem da Babilónia. Babilónia sendo a prisão. E Edom, Moab e Amon são identificados como sendo o povo de Deus. Se eles são o povo de Deus, então nós sabemos que as pessoas a quem eles estão a ser comparados também seriam o povo de Deus. Eles só têm duas experiências diferentes. Eles apenas têm duas experiências diferentes. E se você não está confortável em fazer essa associação, você consegue demonstrar que este grupo aqui é o povo de Deus, ao associar que eles primeiro estão em liberdade e depois vão para a prisão. Which is the opposite experience of this group. que é a experiência contrária deste de grupo And we know that if you're free, e nós sabemos que se você está em liberdade really o que é que significa realmente liberdade nós poderíamos usar o conceito de que não estamos em cativeiro e o cativeiro talvez seria pecado. E pecado seria errado. So então, o que é que nós estaríamos a fazer Because que está errado? Nice você pode ser uma pessoa boa, ou você pode ser uma pessoa horrível. Doing good or bad, right or wrong. Mas isso não determina se você faz o que está certo ou que você ou se você faz o que está errado. In the context of this discussion. no contexto daquilo que nós falamos aqui, this porque o que nós falamos aqui 41, está no verso 41, which makes it a issue. o que faz com que isto seja um problema de dispensação. In a time está num certo período de tempo. Então deve haver algum Issue or test in a specific time period. então deve, deve haver algum problema ou um teste num certo período de tempo que um grupo passa e o outro falha We know it's about nós sabemos que é sobre doutrina it's not merely the doctrine of the Sabbath. não é apenas a doutrina do sábado It's also about the state of the dead. Mas também nos fala do estado dos mortos. It's e porque isto é de dispensação, it must, be by or tem que ser controlado por eventos históricos ou externos. Para ser mais claro, tem que ser controlado por tempo. Happens at a particular time period. Porque qualquer evento histórico acontece durante um período de tempo. 1989, 2001, etc. 1989, 2001, etc. So we have to add the component of time. Então nós temos que adicionar o componente de tempo. Has to be done in order. Tudo tem que ser feito em ordem. Quando começamos a considerar quando nós começamos a considerar este grupo que está em escape, nós começamos a pensar na Igreja e depois no mundo, e nos damos conta que o mundo não está num julgamento pelo menos não no não no julgamento que nós mostramos aqui como adventistas nós sabemos que o julgamento é feito em duas etapas se nós formos para este diagrama e começamos a pensar sobre este julgamento de forma parcial The most holy experience, Nos começa a ser demonstrado pela experiência no Santíssimo e depois a experiência da Ceifa Or Jesus on a cloud. ou Jesus na, na nuvem. In cloud, em outras escrituras ele não está na nuvem, está num cavalo. Similar to this imagery. Parecido com esta imagem. Este é um cavalo de guerra, porque ele vem para guerrear, para fazer uma batalha. Em linguagem com que nós estamos mais familiarizados, quando nós pensarmos sobre o julgamento, o lugar santíssimo seria o julgamento Seria julgamento investigativo. And then this e esta outra experiência uh, so da ceifa Would also be judgment, também seria um julgamento we'll mas já seria um julgamento executivo, ou a implementação do punishment. Ou a implementação do castigo. Então você decide o que vai ser o castigo e depois você o põe em prática. So, when we start about in this context, então, quando nós pensamos no julgamento neste contexto, we're about nós pensamos em investigação. Não sobre. Execução. não tanto em execução. We can see nós vemos que no mundo existem dois grupos. um deles é o povo de Deus and of them, and the other group is that e os restantes são aqueles que sobram. When come to the church, quando nós vimos olhamos para a igreja mesmo que a gente não se dê conta. What do you know? O que é que nós sabemos? Apenas usando esta metodologia. Nós teríamos de ter uma experiência paralela. Ou a mesma dinâmica você teria que ter a igreja e o mundo na igreja então nós revisamos esta lógica ou este entendimento através do olhar de Paulo da forma como Paulo enxerga através do um verso bíblico em romanos 3, 9. And we saw e nós vimos Paul que Paulo diz the que os judeus and the e os gentios in their estão onde na sua experiência? Under sin. estão sobre pecado. E como ele desenvolve este argumento através do Novo Testamento. E ao desenvolver este, este argumento no Novo Testamento, ele faz de forma variada ou com bastantes imagens, ilustrações, mas ele começa a usar o conceito de nós e eles. And when he says us, e quando ele se refere a nós, and them, e eles Jews, o nós não são, não são só os judeus and the them just e them eles não são só os gentios. the them, o eles you could go to Romans 3, 9, Poderíamos ir para Romanos 3:9. are the Jews and the Gentiles. São os Judeus e os Gentios. And the us, e o nós, is not just Jews, não são só os Judeus, but they're Jews and Gentiles. Mas também são os Judeus e os Gentios. So this is the motif of the New Testament. Então, este, este All of his theology is based, about, is based upon this type of modeling. Todas as teologias são baseadas neste tipo de modelo. Of two groups, a criação de dois grupos. But these two are of two um, sets of dois grupos que são compostos por dois tipos de pessoas. Now before, Mas antes. It didn't look like this. The beginning of the New Testament. Mas antes não se parecia assim no início do Novo Testamento. O início da história parece mais assim. Então isto seria a igreja e o mundo, mas na igreja primeiro começa com todos sendo maus. Depois o Evangelho vem até eles e isso cria dois grupos de pessoas. And the separation work begins. E começa um trabalho de separação. E isso é quando este nós começa a ser desenvolvido. These are the Jews. Estes são os judeus. Mas há também judeus aqui. Mas também existem judeus aqui, porque a igreja é toda judaica, e eles passam para o lado de lá, que é o eles. E no mundo, que está cheio de gentios, nós temos estes gentios que ficam onde estão. Mas alguns se juntam ao nós. Isto é tudo teologia do Novo Testamento. A criação de dois grupos. Quando você faz um conceito do que está a acontecer aqui, eu espero que você veja That's exactly what's happening here. que é exatamente o que acontece aqui. These people, Estas pessoas, que são livres, que são o povo de Deus, vão para a prisão. Estas pessoas, estes gentios, estes gentios que estavam na prisão, debaixo do pecado, They come out saem para a liberdade. Então, nós conseguimos ver esta história do Novo Testamento, or the of Christ, the ou a história de Cristo e os discípulos, que é uma prefiguração ou uma parábola, ou um paralelo, do que vai acontecer no final do mundo. So when you start about parables, então, quando começamos a pensar em justaposição ou parábolas, we say nós então dizemos that the of Christ, que a história de Cristo, os discípulos, dependendo de como você queremos formular, os discípulos, dependendo como você quis, um, quiser classificar, Parallels, paralela the at the end of the world, a história no final do mundo dos 144, 144 mil. E num nível simples, está tudo muito bem, correto, do, mas o que nós também poderíamos fazer. Together, uma vez que nós conseguimos ancorar estas duas histórias juntas. So element, então nós podemos ancorar um elemento. Semelhante ao que nós fizemos aqui. Escapar e sair. Quem é que sai? The As pessoas. Quem escapa? É Dom. So they become connected. Então eles se tornam uma conexão. What are they out of What are they from o que um, um sai da Babilônia so e o outro sai da prisão? These two pictures, these two então nós começamos por juntar estas duas histórias. You get a point. Uma vez que nós temos um ponto para conectar. Can you see? Conseguem ver como nós conectamos a história de Cristo ou temos um ponto de conexão na história de Cristo com a história no final do mundo? Verse that we're using? E qual foi o verso que nós utilizamos? Daniel 11, verse 41 Um grupo de pessoas escapam E o que está acontecendo na história de Cristo aqui? E o que é que acontece na história de Cristo aqui? He has Ele já nos provou, Paul, Paulo, that everyone is under sin. que todos estão debaixo do pecado. So what do you need to do? Então o que é que nós temos que fazer? Escape Escapar. From sin. Escapar do pecado. And that's what these did. They escaped. E é isso que estes gentios fizeram, eles escaparam. What did these Jews do? E o que é que estes judeus fizeram? They as well. Eles também escaparam. So, this story that quite complex now, então, a história se torna um pouco mais complexa agora. What shown here, porque aquilo que nós mostramos aqui são duas experiências

porque o que é, que é esta história aqui? Do ano 27 ao 34. Do ano 4 ao ano 27 antes de Cristo. Ou de 27 a 31 depois de Cristo. E isto é tudo a história de Cristo, certo? And then after 34, e depois de 34, we could go to 66 and 70. nós vamos para o ano 66 a 70. So all of this history então toda esta história é a história de Cristo. So when I drew it like this, então, quando eu desenho assim, I just did it e eu fiz isso de uma forma conceitual. The Jews and the Gentiles both os judeus e os gentios ambos escapam. No framework of Não há nenhuma sequência. Quem veio antes e quem veio depois? Não nos mostra neste modelo. Temos de ir para diferentes lugares models to show the sequencing Nós teríamos de ir para diferentes modelos para mostrar a sequência. We already did that. E nós já fizemos isso. Daniel 8 14 2300 days Daniel 8 14 os 2300 490 for the Jews 490 para os judeus 1810 for the Gentiles 1, 810 para os gentios So we can see

We can see the sequencing of how that happens. Então não vemos só de uma forma conceptual como as coisas funcionam, mas vemos também a sequência como elas acontecem. Isso torna importante quando lidamos com Daniel 11:41. Let me show this in a different story. Eu gostaria de mostrar isto numa história diferente. Go to the story of Noah, se formos para a história de Noé, nós vemos que Noé, vai demorar 120 anos para construir a arca. And once it's completed, e uma vez completa, ele vai ficar na porta ele vai se colocar em pé na porta e ele vai começar a pregar. For the time, pela última vez às pessoas, ele prega para as pessoas que ele tem falado no, no passado, you know nos passados happens, 120 anos. E nós sabemos o que é que acontece. Nowhere, suddenly, Do nada há um barulho e o céu vai Vem um barulho e o céu fica escuro. To e todos estes animais começam a vir. And they come clean and unclean. E eles vêm limpos e imundos. Animais e imundos, representando os gentios. Clean animals e os animais puros the Jews, representando os judeus, or we would say the church and the world. que nós descrevemos como a Igreja e o mundo. Which one came first e quem é que vem story? primeiro na história? Tell you. Não nos diz. Mas parece-nos indicar que eles vêm ao mesmo tempo. Because the story Porque a história não nos mostra sequência. A única coisa que mostra é a criação da igreja neste modelo. E nós precisamos de informação diferente. E a história para nos mostrar a sequência. Just like for most of the New Testament you can't see the sequencing testament nós não conseguimos ver a sequência. now you might be wondering why all this information what purpose does it serve so that's the reason why we want to uh, why I've laid all this information as a foundation so that we can begin to Understand a bit more. E eu coloquei toda esta informação como um fundamento para que nós puderm pudermos começar a entender About um pouquinho 41. mais sobre Daniel 11.41. Na nossa última apresentação, and four, Now, depois de considerar Daniel 11.41 e Apocalipse 18.4, I took you to Daniel, Nós fomos para Daniel capítulo 2. Nós... Nós não lemos o capítulo, mas eu presumo que todos saibam de que é que se trata. I suggested that you tabulate this chapter. Eu sugeri que vocês revessem este capítulo. Vision on one column. Explanação na outra coluna. E que o estruturassem de um lado numa coluna Hopefully e do outro lado a coluna. Espero que tenham feito isso Not no really. intervalo. Ou oh, não? Ok. Eu estava só me lembrando que eu deveria fazer algo mais também. Eu só tenho que deixar as coisas well. We assim. Good. So in 2, então em Daniel 2 you have the statue. nós temos a estátua. That's all clear e eu espero que isso esteja claro. And then it talks about a mountain. E depois nós temos uma montanha. Where's the mountain brought to view, by the way? E onde é que a, a montanha é mostrada? Which verse invasion welch versen over the berg? Thirty five, someone said. Trinta and Cinco, all not thirty five. No, it's not trinta and Cinco. Let me ask the question in a different way. Deixem-me fazer a pergunta de uma forma diferente. You have the vision. Nós temos a visão. Who has that vision? E quem é que tem essa visão? Nebuchadnezzar. Nabucodonosor. Then you have an explanation. E depois nós temos uma explicação. And who gives that? E quem é que dá essa explicação? So this is Daniel and this is Nebuchadnezzar. Então isto é Daniel e isto é Nebuchadnezzar. Diz que você viu a estátua, a cabeça, o ouro num sonho. Então Daniel começa por explicar esta visão. And as he begins to do this, e quando ele começa por fazer isto, people went to verse 35, e, nós, e as pessoas foram para o verso 35, não é o verso 35. Não é no verso 35. Where you'd look would be verse Onde você iria ver é no verso 34. We know the stone is cut out of the Porque nós sabemos que a, que a pedra foi cortada da montanha. E diz no verso 34, a, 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 vimos que uma pedra foi cortada. Mas não dá informação de onde esta pedra é cortada. What aquilo que nós vimos 11 versos depois, Daniel explains É Daniel a explicar o que Nabucodonosor viu. Vamos para o verso 45. 45 está na secção da explicação. E aqui é a primeira vez que nós vemos o mencionar a montanha ou o monte. Então, estes versos não estão estruturados de uma forma sequencial. Por isso é que eu acho que é bom nós colocarmos estes versos numa forma tabular, tipo colocar sobre uma mesa. Então nós temos uma, nós temos a pedra que é cortada do monte ou da montanha. We read verse thirty 35. E nós lemos no verso 35. The stone hits the statue, e nós vimos que a pedra atinge a estátua, it and it a pile of destrói a estátua e ela vai se tornar, vai esmiuçar. Então the a imagem muda. Depois a imagem muda. Story, é a mesma história, mas a imagem muda. Vai explicar esta história, mas de uma forma diferente. E vai mostrar um chão. Assumindo que todos sabemos o que é um chão de trecho. Growing, e esse chão seria um lugar onde nós pegamos na planta que estava was a crescer. Then harvested. Que já foi ceifada. The the então, então... upon the floor and they're beaten. Nós pegamos nesse instrumento, colocamos no chão e batemos And when you beat them, nessa semente. E quando nós batemos... You end up with the kernel and the chaff. Nós ficamos com... Parte da palha. Mas existe separation uma separação que é steps. feita. First, the beating. Primeiro nós batemos... And then what? E depois o que é que acontece? The wind. Depois vem o vento. First, the threshing instrument separates and then the wind does the final work of separation. It's two steps. Primeiro este instrumento de debulhar separa e depois o vento faz so, o seu trabalho. What you cannot see in this story, então o que nós não vemos nesta história comes, é que quando esta pedra vem, what it do? o que é que ela faz? It creates two groups of people. Cria dois grupos de pessoas. In this statue, there are good and bad nesta estátua tínhamos pessoas boas e pessoas más. Nós vemos isso aqui, we can see it here. vemos aqui we can see it here. e vemos aqui. O problema é que nós não conseguimos ver nesta imagem. So have story to show that então, nós vamos ter uma outra história para conseguir ver isso mais claramente. E eu que podemos esta e eu creio que todos nós conseguimos entender esta analogia. So, this wheat então este trigo se torna as pessoas. É Dom Moab e Amon. Então eu coloco isso aqui que todos concordar e eu espero que todos concordamos com isso. O que é que faz o trabalho de separação? Instrument, o instrumento de debulhar? Wind, o vento? Mas que nesta história é a pedra. We're not going to the wind, nós não vamos falar sobre o vento. Simple, vamos manter isso simples. Podemos ver que a pedra

So, what this is going to show us, então, o que isto nos mostra is that can have more than one meaning, é que símbolos podem ter mais que um significado the story. dentro de uma história. So, the stone, então, a pedra in this story, nesta história is the threshing instrument. Is that... é o instrumento de debulhar. But in this story, it's not. Mas nesta história não é. O que seria nesta história? Nós falámos sobre isso ontem e eu descrevi isso como um fato. Lembrem-se como vocês fazem o texto-prova, como nós desenvolvemos os nossos modelos. Nós temos um reino aqui. O reino de Satanás. Vamos chamá-lo de Vamos chamá-lo de Babilônia. O que é que está a ser extraído ou cortado ou tirado de Babilônia? É Dom Moab e Amon. My people, o meu povo. In 2, ou em Daniel 2. It's the wheat. Seria o trigo. Remember, it say wheat in that Mas lembrem-se que não fala nada de trigo nessa visão. So, was that guesswork? Mas será que An assumption? essa essa presunção fun funciona? Ou então um estudo correto da Bíblia? Vocês precisam de decidir por vocês mesmos. Naquilo que estão preparados para acreditar ou não. My is, this is Bible study. No meu entendimento seria, isto seria um estudo correto da Bíblia. So it's wheat that comes out of this statue. Então é o trigo que sai desta estátua. And wheat is good. E trigo é bom. What comes out of the mountain? E o que é que sai da montanha? The stone. A pedra. The stone is good. A pedra é boa. É uma pedra branca, pura. It's a work for God. Trabalha para Deus. When you start paralleling these, então quando nós fazemos um paralelo, the comes out of the kingdom, a pedra sai da montanha and what comes out of the statue kingdom? e o que é que sai deste reinado da estátua? Wheat. Trigo. And the difficulty is, e a dificuldade é que o trigo que o trigo é uma imagem separada que nem sequer está no capítulo. So you can't proof text any of that. Então você não consegue fazer o texto-prova disso. A pergunta foi o que é o restante da montanha? Então, so, Então, se vocês se lembram quando olhamos do verso 40 ao 42 de Daniel 11, what I said, o que eu disse, Foi que isto não é um estudo sobre estes versos. It was an observation of how to use era apenas para usar a técnica de parábolas quando nós lemos os versos. Então nós olhamos para Daniel 2 e não era a minha intenção olhar para Daniel 2 e explicar todo o conteúdo do capítulo mas o meu irmão perguntou esta montanha What happens to it? O que é que acontece a ela? Your Foi essa a sua pergunta? What is? O que é essa montanha? So, the is the kingdom of God, então esta montanha é o reino de Deus? E estes são os reinos do mundo ou de Satanás? Espero que concordemos com isso eu espero que todos concordemos com isso. So, let's go with what we know. Então vamos com aquilo que nós já temos conhecimento. If to this rule, this se nós estamos preparados para aceitar esta regra ou este princípio, parte da pergunta seria: se nós perguntarmos o que é isto, associado com essa o que acontece com ele? Associada a essa pergunta estaria o que é que acontece Because a ela? Porque elas são histórias paralelas. Será que isto é bom? Isto é mau? que se no momento em que o trigo é separado, so então o que eu não faço é levar-vos numa forma sequencial so do your capítulo. Então a sua pergunta não é assim tão fácil de responder, dependendo de em que nível você está a perguntar. Porque no porque no início estes dois não existem. Então você faz a pergunta de quando eles existam, existem ou quando eles não existem. Mas de qualquer forma você precisa passar por esta lógica. E quando estes dois elementos estão dentro deste reinado, você tem bom e bom. Bom e mau, bom Quando e mau. Uma vez que eles são extraídos, você sabe o que tem aqui. Diz aqui: é palha. Então, o que você tem aqui é o equivalente a palha, que era parte do reino de Deus. Então, este princípio permite que você faça esse tipo de perguntas ou questione estes versos. Eu não sei se respondi a esta pergunta o, o suficiente. Was that yes or Será que isso foi um sim? ou um pouco. What's your Qual é a sua pergunta? Okay. No, eu posso responder directly. Is good? It's his question. I'm just making sure that that's what he said. estou a certificar que que eu entendi a pergunta corretamente. Eu não estou a tentar fugir de responder à sua pergunta. Se for preciso, eu okay. respondo mais à sua pergunta. Eu vou dizer o seguinte: Deus só tem um reinado. E novamente, se você estudar o capítulo, fala desta pedra como sendo o reino de Deus. Porque quando ele introduz o monte porque quando nos é introduzida a montanha ou o monte é nos introduzido quando a pedra está a ser cortada e quando ela já foi cortada so, as stone is from the mountain, então uma vez que esta pedra é separada da montanha What se questiona o que é o reino do céu e o que não é o reino do céu? Se Deus apenas tem um reino? Got the us and the them. Porque aqui nós temos o nós e o eles. So want to know então você vai querer saber? Where would the mountain and where would the statue go? Onde é que a montanha ou a estátua se encaixa? A Não é uma coincidência one, que nós two, temos um, dois, three, três, quatro elementos. Just... And you've got one, e nós temos two, um, dois, three, três e quatro elementos. I'm sure even the eu creio que até os que com menos experiência conseguiriam pegar nestes quatro e alinhar com os outros quatro It would not be a task to do that. não seria muito, uma tarefa muito difícil and, and I think that would the, the bits e eu creio que talvez isso responda questions. aos pedaços que faltam desta pergunta So, when we come to Daniel 11, verse 41, então quando nós vamos para Daniel 11:41 41, E nós nos questionamos como vamos fazer um paralelo destas duas histórias which comes back to, I think, my brother's question. Que eu acho que vai de encontro à pergunta que o meu irmão fez. What about this mountain? Que será desta we know, montanha? After the stone hits the statue, Porque nós sabemos que de, após a pedra atingir a estátua it, ou destruí-la, o que é que acontece? Se nós formos para o verso 35, vai-nos dizer: it's the last part of the verse. é a última parte do verso. It says, e o vento os levou, e depois é a última parte. E os ventos os levou e não achou então, lugar stone, algum para eles. Mas a pedra que feriu a estátua se tornou grande monte e encheu toda a terra. Mas on, depois que a pedra atinge esta estátua, ela continua e cresce numa montanha. Então essa pedra está na montanha, é cortada da montanha, atinge, atinge a estátua e se torna novamente numa montanha. Se você fizer um estudo sobre montanhas. You can show that a a Você consegue ver que uma montanha equivale a so, um reino? Então, isto seria o reino dos céus? It's a Antes de crescer e se tornar uma montanha. We at 1141, Quando nós olhamos para Daniel 11:41, a sugestão era que isto é adventismo. A sugestão foi que isto era o Adventismo. E E aqui seria o povo de Deus que escapa. But the is, when we talk about Mas a pergunta é: quando nós falamos sobre Adventismo, what do we mean? o que é que isso significa? Um verdadeiro Adventista neste mundo. Somos todos adventistas aqui? What kind of Adventist are we? Que tipo de adventistas somos nós? Are we us or them Adventists? Será que nós somos os adventistas da, do nós ou are do we eles? Are kind of Adventists or these kind of Adventists? Será que nós somos o tipo de adventistas da pedra ou da montanha? So that's what we want to think about. Então é isso que nós temos que pensar. Então a maior parte de nós se identifica com o grupo da pedra. Said, this is us, Muitos dizem: estes somos nós. Ah, and this is them. E isto são eles. Mas nós somos todos adventistas. So my question to you, então a minha pergunta when we seria 1141, quando vamos para daniel 11 41 e nós vemos o problema das doutrinas nós olhamos para o fato de escapar o freedom and prison estar preso, e estar uh, livre. If this here, se isto aqui, escaped, as pessoas que escaparam. Not if, who are they? Quem são eles? In Daniel 2. In Daniel 2. In Daniel 2, what's the imagery or the symbol of This group here, Eden, Moab, Ammon. Em Daniel 2 qual é a imagem de Edom Moab e Amom? Some people say statue, some people say stone. Algumas pessoas dizem que and é estátua, a a outros we. dizem que é pedra e outros dizem que é o trigo. So got three então eu tenho três respostas diferentes. Então, se vamos fazer isso de forma correta, temos de parar. Então, para, fa para fazer isto corretamente nós teríamos que parar, voltar ao início e refazer para que pudéssemos estar todos na mesma página mas no nosso próprio entendimento porque foi só alguns minutos atrás que essas pessoas da estátua e da pedra Let me, do this. me deixaram In the moment fazer isto. Amon, the people the wheat. É, dão-me o abe mão, o povo era igual ao trigo e ninguém In se the opôs. E quando eu fiz a pergunta, as pessoas dão uma resposta diferente. I'm obviously doing something wrong in my teaching. Então talvez eu esteja a ensinar algo errado ou a fazer algo errado nos meus so ensinos. Said wheat. Porque todos deveriam ter dito trigo. Se agora nós conseguimos entender isso, nós temos agora o trigo. So, who is this group here? The ones that are overthrown? Então quem é este grupo daqueles que caem? Is it them? Será que é o eles? Or us? Ou nós? The us? The us yeah. É o nós? Some people say the us and some people say the them. Alguns dizem nós, outros dizem eles. So, at, least this, at least we're in the right ballpark. Pelo menos nós estamos so, no mesmo lugar. Eu acho interessante que nós todos temos respostas diferentes, mas é tudo a forma Maybe como the, nós lidamos com isto. Talvez as ideias com que nós vimos para este estudo. I want to say it Eu não queria dizer ideias preconcebidas, porque pode ser ofensivo. If we're going to parallel this properly, se nós vamos para fazer um paralelo disto de uma with forma this correta and this one, e nós concordamos com este paralelo e este paralelo then, group, então se o trigo é este grupo and this group this group, e este grupo paralela este grupo por que este grupo não seria a pedra? Por que este grupo não é a pedra? Por que você faria isso a montanha? Para essas pessoas da montanha? Por que você não faria isto a pedra? Deixem-me adivinhar. Stone, vocês não querem fazer disto a pedra? 2, porque em Daniel 2. You don't have any information não existe nenhuma informação bad about this stone. que diga que há algo errado ou mal sobre esta pedra, the looks all good. porque esta estátua parece boa. Bad. E estes são maus. Well, Mas eles se tornam maus. And because your information is not in 2, e porque esta informação não está em Daniel 2. Vocês podem chegar a um ponto no vosso pensamento que isto deve ser esta montanha horrorosa, horrível. Se fizerem isso, como a minha irmã mencionou, vocês quebram estas regras que nós desenvolvemos. Porque as regras indicam que isto deve ser a pedra. Which may seem to us. O que parece um pouco contraintuitivo para nós. When we start using rules. E isto é o problema quando nós começamos a usar as regras. If you get to an answer you don't like, se nós chegamos a uma resposta que não gostamos, não se sentiu bem. Que não parece Because certa training, por causa dos nossos ensinamentos passados, ideas, talvez as nossas ideias preconcebidas, nós temos tendência a querer jogar fora essas ideias ou essas regras. So, I suggest, então eu quero sugerir, antes de começar a entrar em um Antes de começarmos a entrar em discussão com as Escrituras, vamos praticar as regras para que a gente não perca esta batalha ou esta luta. O problema é que nós todos estamos a fazer uma prática em público. Então é um pouco embaraçoso. Não é assim tão fácil confiar nas regras se nós não estamos familiarizados com elas. E o problema é que se eu mostrar a crutch, a help, que através de uma muleta ou de uma ajuda also, também os primeiros frutos, o Sul, os países, os países, o Egito. Se eu mostrasse através de outras palavras ou de outra passagem, que você poderia esperar ver que as pessoas desta pedra que não parecem tão embranquecidas quanto você pensa, then you might say, talvez você diga, okay, you can be the stone then. tudo bem, pode ser a pedra então, porque você já me mostrou um exemplo disso. O problema com que você vai ser confrontado You may not have an explanation every single time. É que você talvez não tenha uma explicação todas as vezes. To Quando você se depara com um problema. So, uh -huh. Então. A minha irmã diz que isto é pedra. Porque ela está apenas usando. Parables to, to define that. porque ela usa as parábolas para definir isso. What she's not doing, o que ela não está a fazer feels right. é o que lhe parece certo. My over there, a minha outra irmã ali says it feels right that it's this thing. diz que parece certo que seja esta coisa horrível. não esta brilhante, pura, gloriosa pedra. Não esta pedra embranquecida e gloriosa. Estas coisas podem parecer triviais ou, ou não tão importantes. Mas eu sugiro que elas são de vital importância. Porque elas explicam não só o passado. Mas também o futuro. Vou tentar descrever isso. Se vocês veem algo acontecer na vossa frente, You want to try and explain why it's happening. Você irá querer tentar explicar o que está a acontecer. E quanto mais acurados nós formos na nossa explicação, o mais certos nós estaremos de que estamos corretos. Se vocês se lembram. We did verse 41, Nós fizemos o verso 41. É o ponto de virada. Entre o quê? 40 entre o verso 40 and e o verso 42. Onde é que nesta história. Nós estamos nessa história e nós vamos ver que isto paralela esta história com esta história do verso 40 e do verso 42. E like eu vou fazer assim. I'm take a big jump. Eu vou dar um pulo maior. Nós não falamos de fractais. We've not discussed how we create não, não falamos de como criar marcos. Mas eu digo que esta história de verso 40 se parece com a história de verso 42. This history here is the Sunday law history. Esta história aqui é a história da lei dominical. So I'm saying, então eu digo: o que é que nós teremos que ter aqui? A história da uma lei dominical. We'll put in quotation marks. E eu vou pôr isso entre aspas. Has or com as suas características ou propriedades. The Law. Não é a lei dominical. But it has to it. Mas tem algumas propriedades conectadas com ela. In the Nós estamos na história da Lei Dominical, porque é um período de tempo. Uh, uh, what have we learned e o que é que nós aprendemos if, if my sister's correct, se a minha irmã está correta so sister, uh, happen in the Sunday Law history. que vai acontecer das na história da Lei Dominical? Uh, what still, what I've done deceptively, um, o que eu fiz de uma forma deceptiva Is I've made verse 41 a point. Eu fiz do verso 41 um ponto. But 41 is a period of time as well. Mas o 41 é também um período de tempo. So when I said 1141, então quando eu digo que o verso 11:41 de Daniel, the doctrines, as doutrinas, sabbath and sunday issue, o domingo e o sábado, eu falo sobre esta história aqui. But it's contained in the verse 41. Mas contém o verso 41. So don't let that trouble you. Então não deixe que isso o perturbe. Na história da lei dominical aqui, what are we expecting to see? o que é que nós esperamos ver? O que é que nós esperamos ver? Escaping Alguém escapar because of the separation that's going on here. por causa da separação que acontece aqui. You said, Come out. Nós dizemos sai dela. Separate. Sejam separados. So we see an escaping. Então nós vemos um escape. What else? E mais o quê? Um overthrowing e um cair. So what should we expect to see here? Então o que é que nós deveríamos esperar ver aqui? The same. A mesma coisa. And this would also be Isto também seria? In this of the Law. No período do tempo da lei dominical. Now this is a very simplistic way of approaching this problem. Então isto é uma forma muito simples de abordarmos este problema. Mas o que nós queremos ver é que alguém nesta história o que é que acontece com eles? Eles vão cair. Qual é a necessidade que de quando você cai? O que é que você necessita? Over, here, Se eu estou aqui there, e eu vou cair ali, o que é que isso diz que a minha situação era quando eu estava aqui? What was I in? Em que condição é que eu estava? Good boa Because I'm overthrown, Porque eu caí. Which means before that I was, o que significa que antes disso I was free. Eu, eu estava liberto. So we have to develop a model, então nós temos que desenvolver um modelo that someone here, que alguém aqui, is free, alguém aqui está livre. And what's going to happen to them? E o que é que vai acontecer com eles? They're going to be overthrown. Eles vão cair. In a similar history, e numa história semelhante, alguém que estava na prisão vai ser liberto. They're gonna swap places. Eles vão trocar de lugares. For those who are with this message, Para aqueles de nós que já são familiares com esta mensagem and allow me to jump some steps forward, e me permitam avançar alguns passos. Because I can't explain this Porque eu não consigo explicar isto and out a lot of sem parar e demonstrar um pouco da história. When we go to the of this story, Quando nós vamos para o início desta história, e like eu vou fazer da seguinte forma: ainda é tudo parte do verso 40. Eu estou sugerindo. Eu sugiro that we're in this condition. que nós estamos nesta condição. Everyone Todos nós, in the na igreja, is in a mess. estamos numa confusão. If you can agree, Se você concorda this is the and this is the world. que isto é a igreja e isto é o um mundo,

mas o que é que vai acontecer com algumas pessoas? Eles vão sair desse pecado. Algumas pessoas vão ficar nesse pecado. The us, o nós e o eles, judeus, Adventist. adventistas. So então um grupo vai ser liberto ou libertado. What's gonna happen to those people who are freed? They're gonna be overthrown. They're yes. Free. Who were free? So the people who are free. são então, as pessoas que estão livres são as que vão cair long before the Sunday law. muito antes da lei dominical muito depois da lei dominical How do you get free? como é que você se liberta? How do you get cut out of this mountain? como é que você é cortado desta montanha? We'll try and cover this in a later presentation. eu vou tentar cobrir isso na nossa próxima apresentação mas we'll vou responder simplesmente mas vamos responder isto de uma forma simples mountain, o que é que lhe, o corta desta montanha é o Evangelho Eterno porque você está no pecado sin, e para estar livre do pecado requer o Evangelho e o que é o Evangelho? é mensagem as três mensagens angélicas então há uma mensagem que o corta então há uma mensagem que nos corta. That's for your Eu espero que isso seja o suficiente para o vosso entendimento. So, who has been cut out of this mountain with a message which is the everlasting gospel, the three angels' messages? Who is that? Então quem é que foi cortado desta, desta montanha que tem esta mensagem dos três anjos? Será que somos nós ou são eles? It's us. Somos nós. So we've been cut out, então nós fomos cortados. O que significa free. que nós estamos livres. So now we're free então agora que estamos livres in this message, in this movement, nesta mensagem ou neste movimento, o que é que você espera ver antes da lei dominical? Muitos. Muitos shall be overthrown. cairão. So do we know então, será que nós sabemos que pessoas who que estão livres, who had been cut out of this mountain, que foram cortadas desta montanha, but now mas agora cairão ou caíram? Todo com certeza todos aqui conhecem alguém us, que estavam conosco e agora não fazem parte do movimento. In the same history, e na mesma história, there escape, temos outros que vão escapar. And they escape, e quando eles escapam, prison, saindo da prisão, o que é a prisão? Babylonian doctrines, a doutrina da Babilônia. E eles vão se juntar a este movimento. This is the então, isto é a igreja. Is our on to Será que é a nossa igreja com doutrina Don't da Babilônia? Não ouçam estas teorias errôneas ou conservativas? Our church is not keeping Sunday. We are not into spiritualism. We are not into spiritualism. Our problem is we don't know the time of our visitation. É que não conhecemos o tempo da nossa visitação. And that is a papal doctrine e isso é uma doutrina papal. So, então, these people who are freed. Estas pessoas que estão libertas are going to vão cair. E ao mesmo tempo há outras pessoas que escapam. So, history, então, quando nós pegamos nisso e trazemos para esta história, escaped, essas pessoas que escaparam, que condição é que elas estão? They're free. Eles estão livres. You come to the Sunday law, eles... Nós chegamos à lei dominical. Free people, e essas pessoas que estão livres, many of them, muitos deles, o que, é que vai acontecer com eles? They will be eles vão cair. If you are in this history, Se você cair nesta história, como você pode ser caído nesta história? Como é que você pode cair nesta história? Porque você já caiu. Então, esta metodologia mostra-nos não só o que acontece no passado ou o que vai acontecer no futuro. So I want us to really think about então eu quero que nós pensemos em como o ensinamento de parábolas funciona. E eu quero vos ler uma passagem que está no grande conflito. 608, parágrafo 2. Great Controversy, page 608, parágrafo 2. Está no Grande Conflito 608.2. Grande Conflito 608.2. Great Controversy, page 608, parágrafo 2. It's chapter thirty eight, depending on how you locate. Serio Capitulo 38. Oh, he doesn't have the chapter titles. Um, thirty eight. Mm -hmm. okay, it it's about five pages down. Begins in six six oh eight, and the paragraph starts as the storm approaches six oh nine. 09 okay 0.1 Yeah How do you know <laughs> <laughs> So we're going to read the first half of the paragraph Dann nós vamos <laughs> ler <laughs> a primeira metade do parágrafo Okay also im deutschen ist es <ends> jetzt großer kampf 609 erster absatz das <laughs> ist die deutsche angabe Ao aproximar-se a tempestade, uma classe numerosa que tem professado fé na mensagem do terceiro anjo, mas não tem sido santificada pela obediência à verdade, abandona sua posição passando para as fileiras do adversário. Unindo-se ao mundo e participando do seu espírito, chegaram a ver as coisas quase sob a mesma luz e, em vindo a prova, estão prontos a escolher o lado fácil popular. So we've read the first half of the paragraph. então nós só lemos a primeira metade do parágrafo When we start using spirit prophecy quotes like this, e quando nós usamos citações assim do Espírito de profecia nós temos que abordar as, as coisas de forma diferente nós não estamos usando estes métodos e regras agora nós não estamos a usar estes métodos ou estas regras agora. Temos que começar a ver o que é que a Ellen White se refere quando ela, quando ela fala sobre este tipo de cenário. Temos que ter muito cuidado, porque às vezes podemos cometer erros. So, então a história é esta. Há pessoas que pregam a terceira mensagem angélica. And these people have not been sanctified. Mas estas pessoas não foram santificadas. Então eles pregam sobre a terceira mensagem angélica, mas ela não os mudou. And they're going to abandon their position. E eles vão abandonar as suas posições e passam para as fileiras do adversário. That's code word for going to e isso é a mesma coisa que dizer que eles vão para a prisão. We know that going to unite with the world. Nós sabemos isso porque eles vão se unir com o mundo. Now, all of this movement. Agora, todo este movimento to vai acontecer quando eles começam a ver a tempestade se aproximar. So the key to this, então, a chave is what the storm is. seria entender o que é esta tempestade. E, para fazer isso, você tem que aplicar certas técnicas para. Interrogate this, uh, what we're reading. E para ver isto, teríamos de aplicar algumas técnicas para conseguir entender aquilo que nós lemos. Então temos que olhar para o contexto do capítulo, o contexto do, do parágrafo e também aquilo que precede. So we've got the paragraph. Então nós temos o parágrafo. Temos que ver o parágrafo antes e o parágrafo depois. Got the Nós temos o capítulo. We have to look the and after. Temos que ver o capítulo antes e o capítulo depois. And then we have to read the e depois temos que ler as frases corretamente. We may have to bring in. Talvez tenhamos que trazer informação adicional. Então, so, não então eu não sei se vocês já viram isto antes. Eu digo que a tempestade não é o não é o que alguns pensam que ela é, ou seja, a lei dominical. Mas é o tempo de angústia. Tempo da angústia de Jacó. Or the seven last plagues. Ou as últimas sete pragas. So that's the storm that's então, isso é a tempestade que se aproxima. Eles antecipam isto. E eles saem They, das fileiras. Uh, uh -huh. Ou abandonam so, a sua posição. Say, então eu digo que estas pessoas saem, abandonam a sua posição no período de tempo da lei dominical. Então eles abandonam a sua posição aqui. E eles vão deixar a sua posição aqui. And all this is going to happen during the period of the Sunday Law. So the reason why this becomes significant is when we start looking at this history before the Sunday Law, before verse 41... É que quando começamos a olhar. Quando olhamos para a história do verso 40, para o verso 41, que é antes da lei dominical. 40, nós pegamos no verso 40, que começou em 1800, 1989, problem, e começamos a lidar com o pecado. Freed, as pessoas são libertadas. Nós chegamos à Lei Dominical e aquela Lei Dominical pode ser demonstrada como sendo 2014. E sem avançarmos o que eu quero que nós vejamos é que se nós colocarmos Lei Dominical aqui isto explica por que muitos porque é que muitos have been overthrown, cayron, since 2014. Desde 2014. and they've been overthrown from where? from this movement. cayron, from this not from the church. no, the iglesia. was that me or him who did something? the translation wasn't... I'll say it again. So I'll repeat eu vou repetir, a igreja de Deus está debaixo de uma condição de pecado. people come out of that condition. E as pessoas saem dessa condição. cut out. São cortadas through a message. Através de uma mensagem que, que nós chamamos de Evangelho Eterno. Then, Depois, many of those that were cut out, muitas dessas pessoas que foram cortadas, que eram parte deste movimento, 2014 onward, de 2014 para a frente, the period, que é o período da lei dominical, na história do verso 40 de Daniel 11, essas pessoas que estavam libertas, elas caíram. E ao mesmo tempo, God's people, o povo de, Edom, de Deus, Edom, Moab e Amon, escape. escapam. e nós conseguimos demonstrar que quando esta pedra é cortada, ela não é tão branca e gloriosa como você imagina ou tão brilhante como você imagina. Nós conseguimos demonstrar através da justa com o quiasma do verso 40, 41 e 42, which then leads you to fractals, que nos leva aos fractais, the, the from 2014 to the present, que a história de 2014 até o presente, as pessoas saem deste movimento, é a fulfillment de prophecy. As pessoas ao saírem deste movimento é um cumprimento de profecia. And so, when we come to this history, então, quando nós vimos para esta história e diz que muitos cairão, não é assim tão simples dizer que eles são adventistas do sétimo dia porque nós temos que ver quais são os Adventistas a que nós nos referimos nós quase já terminamos um, Daniel 11 from the perspective of da perspectiva da justa posição então amanhã vamos olhar alguns versos diferentes então amanhã vamos olhar para versos diferentes. Então o que nós vamos fazer é olhar para outros versos e ver como é que nós podemos usar a justaposição. So we're going to look at more examples of how to use it. Então vamos ver mais exemplos de como utilizar isso. Let's pray. Oremos. Heavenly Father, we thank you for your goodness and mercy. Pai celestial, nós te agradecemos pela tua bondade e a tua misericórdia. To ask and pray that you would be with us. Pedimos e oramos que o Senhor fique conosco. And we want to thank you. E nós queremos agradecer. Even with trepidation and fear. Mesmo com medo, Lord, you have given us the to be free. o Senhor nos deu a oportunidade de sermos libertos. Muitos daqueles que caminhavam conosco caíram. Father, there is a that we too could be e existe uma possibilidade, Senhor, que nós também possamos be, cair. Be que seja a nossa oração. Que esta campal sirva o propósito de nos ajudar a manter como pessoas livres, a não ser que nós também cairemos. Oramos em nome de Jesus. Amém.